Ganhamos! Da Rádio Botafogo, Espaço Glorioso. Botafogo e Paraná. Oh, Espaço Glorioso. Começou uma concentração aqui. Correndo hoje para chegar a tempo. Esse jogo 7 horas. Complicado, sair do trabalho cedo, chegar aqui nos reais 7. Espaço Glorioso, estamos aí, estamos de volta, hein? Depois de pedidos aí, a hashtag Volta Farina. Tô de volta no jogo aí, galera. Pé quente, hein? É pé quente, não é pé frio não, hein? Será? É mais um jogo, mais uma vitória! Vamos, Fogão! 45 pontos, vamos fechar essa rodada bonito! Giareta, olha essa bola do Giareta, a bola ficou de graça! O Paraná vem para a entrada da área, tem a chance, vem o chute colocado! Gol! Botafoguense, 1-0 Paraná! Porque o Botafogo não gosta de ter gordura, que é abdômen zero, abdômen definido. Será? Se Deus quiser, o Botafogo vai virar essa porra. Escanteio cobrado, teve o desvio, o Botafogo tenta com Sassá, a bola não entra, no bate, no bate, chutou. Lançamento para a área, Daniel Carvalho escorou, Sassá! E com a estrela do garoto, Sassá! Ganhamos! Diz aí, Vaguinho, Botafogo é? Porra, isso aqui é Botafogo, é líder absoluto! André Botafogo, destruidor de sofá, eu odeio sofá! Uma Série A! Vamos, Botafogo! Vamos, Rádio Botafogo! Oba! Vamos, Fogo! Eu odeio sofá, eu sou daqui, ó! Eu sou daqui, ó! Fogo! Fogo! Sem nada igual! Vamos ter fé e vamos pra cima, a gente, nosso lugar é na Série A. Botafogo! Botafogo!